O meu nome é Inês Pestana. Vasco Viana. E sou a segunda assistente de imagem. Diretor de fotografia. Sou Rui Rodrigues. Vasco Viana, sou diretor de fotografia. Meu nome é Nuno da Azevedo e Silva. Chamo-me Silvio Diogo. Minha função é primeira assistente de imagem. Primeira assistente de câmara. Também sou primeira assistente de imagem. Miguel Faria Maia Doré. Sou Rui Pimenta. 1958. Sou Simões. São Martinho de Sintra. Eu sou o Paulo Montenegro. Função, assistente de produção. A Andreia. Jerónimo Rocha. É muitas coisas, etc. Editor da Odisseia. O Tiago Verdes. Frederico. Sou Bruno Pera. É o produtor. Gonçalo Arnita. O meu nome é João. Pedro Curto. Alcunha é Musga. Eletricista. A função é ver os outros trabalhar. David Valente, maquinista. O chamado chefe eletricista. Leonardo. O que é que eu faço? Campetelli. Tento, basicamente, trabalhar com o microfone. Gravar. Captação de áudio. Eu tento gravar som. Não é aquilo que parece. Não posso, não é? O meu nome é João Paulo Santos. Onde é que corre, nós as duas? Sou eletricista de centro. As luzinhas, as velinhas, as tendinhas. Sou cesário. Na azinheira. Assistente de realização. E faço anotação. Tiago Almada. João Carandinho. Segunda cinta. Assistente de edição. Teresa Garcia. Eduardo Roupa. É para brincar? Não. Então vá. Vai ser uma pitarada antiga. Ficar com os ouvidos indígenas. Esta vai ser bonita. Esta é insatisfação. Não consigo compreender. Muito feliz por ter arrancado. Agora não vou atrás. Começou pela ideia base de sermos nós os dois, a fazermos de nós os dois, a viajarmos pelo país de autocaravana. E a única premissa que tínhamos é que um, neste caso o Bruno, era uma pessoa com muito trabalho e cheio de, um bocado à imagem do que é, e que eu fosse um com muito pouco trabalho e muito pouco talento. Também o talento é mentira. Mas... A primeira vez que o Tiago me falou presencialmente este projeto, depois do Fred já me ter falado dele, é que era uma espécie de road movie, portanto uma coisa pequena, em que tínhamos uma caravana, os atores iam na própria caravana, tínhamos assim um carro de apoio, 5 ou 6 pessoas de equipa, só assim o momento-chave fazia essa coisa. E era um verão bem passado e divertido a filmar esta série. É que de repente começamos a ler os episódios e há a certeza que isto tudo se faz só com um carrinho de apoio e uma caravana. Pronto, é claro que não. Esta rodagem foi, obviamente, foi um bocado difícil, não é? Porque tinha uma série de como é que se diz? É a pausa. Condicionante, é isso, está-me a faltar. Aliás, preciso tomar um cigarro. Portanto, vou recomeçar. Portanto, esta rodagem tinha uma série de condicionantes que dificultaram um bocado. Pá, foi um desafio, não é? E a lógica de rodagem desta série foi particularmente difícil. Muitos decors, todos os dias praticamente era um decor diferente, sempre de um lado para o outro. O calendário, digamos assim, era muito apertado. No meio destes grandes projetos, o que falta sempre é o tempo. Muito apressado, com muito pouco tempo para fazer as coisas como deviam ser feitas. Com mais tempo, há coisas que fico com pena de não ter podido fazer, e o Tiago também, não é? Tivemos que simplificar algumas coisas, sobretudo a nível de planos, do trabalho da câmara, tivemos que arranjar algum compromisso entre trabalhar a cinema e trabalhar a televisão, porque na verdade não tínhamos tempo para fazer de outra maneira. Fizemos uma qualidade de cinema num timing completamente televisivo. Eu queria montar a figuração logo para depois se estabelecer. Era bom. Está bem? Só um pouco.
que é para depois não ir eu à pressa pôr os pratos de... Para com essa merda! Foda-se. Não vais continuar a filmar, não? Vou-te proibir de me filmar. Este projeto surge porque... Podia dizer isto na boa, tranquilamente, que este projeto surge porque foi uma ideia minha e tive bem, aí com a ideia. Mas não, mas na verdade não foi nada disso que se passou. Eu estava sem nada para fazer. Triste. E vamos parar ao colo este projeto. Convidámos o Tiago para realizar e depois acabámos por decidir que era bom escrever também. E de escrita foi para aí um ano, 9 meses. Foi para aí. Íamos escrevendo no nosso ritmo. Trabalhávamos meia hora, como estávamos 5. Não te lembras que foi aqueles... Olha, foi aquela altura em que eu fiquei a fazer uns, tu ficaste a fazer outros e ele outro. E que não fez. E depois nós acabamos por fazer. O que é agora importante? É perceber? Não é importante. É só porque ele é muito agarrado ao pormenor. Não, é só. Tens síndrome de obsessivo. Tive um distúrbio obsessivo. Como é que se vê isso nas datas? 12 de Fevereiro. Está aqui. Criação deste documento. 12 de Fevereiro. Isso foi o teu que tu escreveste, então, é isso? Não sei se eu escrevi, foi criado a 12 de Fevereiro. E o outro 19, ou seja, o Word, que era esta escaleta muito clara, é 19 de Janeiro. Eu se calhar não posso dizer concretamente quando é que isto começou, se calhar porque nós vivemos ali um período muito indefinido do que é, se isto estava mesmo a arrancar ou não. Nunca houve uma comunicação oficial da RTP a dizer sim senhor, vão fazer esta série. Por isso tivemos até ali um período, até maio. Sim, que... já é um período negro. Porque já tínhamos tudo arrancado. Nós tivemos que avançar com a produção toda e tivemos que fazer o pagamento da série toda sem termos recebido nada. E essa foi a parte mais complicada. Quando nós decidimos, ok, vamos fazer isto, não temos dinheiro para fazer isto, mas temos que fazer. Tínhamos obrigatoriamente que filmar no verão. Para poder produzir no verão, tinha que estar tudo escrito. E para isso não podemos esperar pela resposta da RTP, né? E este período negro ter sido muito angustiante, porque eles estavam a escrever sem saber muito bem se isto ia de facto para a frente e a produção estava a avançar com contactos também sem ter a certeza que ia para a frente. Apesar de uma outra pessoa me dizer que era inevitável que a RTP ia fazer isto a bem ou a mal, eu não tinha essa consciência, eu não tinha essa certeza e só percebi isso mais tarde, de facto era inevitável, a RTP tinha mesmo que ter este projeto nas mãos, mas enfim. Mas passou, e quando soube de certeza que ia para a frente, foi uma festa, porque depois, na altura, pensava ainda bem que a produção não parou, porque senão era impossível. Precisamente. Porque se foi difícil, era impossível. Sim, não. Quando se teve a certeza que ia para a frente, já estava o comboio a andar a todo vapor. Estou aí, não é? Quero ver como eu vou pôr freios na carruagem. Mas tens um aqui, um? Exato. Tens grandes países. Qual é esse? Este é... Aqui uns clássicos. 7, 8, 9, 7, 8, 7. Tu já estás vestido a esta t-shirt do ursinho? Ok. Quando puder... É o Mickey Mouse. Ah, é o Mickey. Esta é uma das minhas. Cimentava até lá abaixo, para ter um passadinho. Exato, assim, tipo aquela funicular. Fala-se, Tótil. Tótil, olha. Vais a fazer essa merda. Ora, olha, eu chamava já um amigo meu que era engenheiro. Não se vê um estendal, não se vê. Fala-se, não se vê zero. Zero? Vê-se zero. Não se vê. Oh, fala-se, tem outra bala. Anda, estás a ouvir, dá patentes. Silêncio aí, silêncio. Silêncio. Estás a ver o teu computador? Não, tu és um perigo. Não sei o que é que ela
anda a fazer, mas isto pode passar, isto passa para censura ou não? Passa. Passa, senhor. Eu também quero proteger. Isso, a eu também quero proteger ao comitê da censura. Eu sou o lápis azul. Canta, ó deusa, a cólera funesta de Bruno, que causará a si próprio e aos seus sofrimentos sem conta e se precipitará para o além, se eu nada fizer assim que terminar esta minha gloriosa cena inicial. Fala-me, ó musa de Gonçalo, o homem astuto que tanto vagueará depois de abandonar a família. Miguel nasceu logo como uma ideia logo muito inicial da escrita, como narrador, não foi? Eu nem sei se o Miguel não nasceu antes de ter personagem. Não, é isso. Eu acho que nasceu como queríamos o Miguel. Queremos o Miguel, não sabemos porquê. Mas a partir do momento em que o assumimos como narrador, sempre foi uma ideia de o tornar meio épico. Sim. E a ideia era que ele fosse, lá está, essa espécie de personagem que vem um bocado a mando dos tais deuses do Olimpo. Mas ele aqui está de Miguel Borges mesmo, ou Miguel que trama tudo? Ele é Deus. Então se é Deus, não é Miguel Borges? Então não é. Isso depende, não é? Pode haver quem Miguel considere. Miguel Borges anda de calções. Miguel Borges anda de calções. E Deus não? Porquê? Quem diz que Deus não anda de calções? Estás à espera de um... Isto é que é fazer publicidade da cena, é? Aproveitar os condutores. Take it easy, man. Está aí. Foda-se. O pessoal faz muita ginástica. Vamos simular aqui uma regi. E não pode funcionar como regi? Pode, se vocês então, mas é que a gente faz, passa. Isso era o ideal, porque eu deveria estar nessa posição. Porque eu vou-vos explicar o fim do plano. Foi uma coisa que não falamos há bocado. Passa aqui, está o Bruno no carro. Ok, vamos lá então para filmar. Vamos fazer silêncio aqui. Ação. Ação é sempre mal para este tipo de variedades. Primeiro dia, né? deixa ver. Mas é um papel muito interessante, né? Porque sempre que aparece posso aparecer completamente diferente, né? O papel de Deus. Não ponhas as coisas assim, mente. Né? Estás a fazer perguntas filosóficas mesmo. O que é que tu queres saber, ao certo? Miguel é um bocado os oráculos todos das tragédias e mesmo das epopeias, que eles encontram alguém ali debaixo de uma árvore e ele diz o futuro. Mas neste caso é uma paródia, não é? Sim, e quisemos assumi-la logo com o tipo. Miguel às vezes dizia uma coisa. Não foi discreto. Foi sempre óbvio a brincadeira com a Odisseia, nunca literal. A Odisseia remete para uma coisa muito pomposa. Pseudo-intelectual quase no nosso caso, porque é que estes dois estão tão relacionados? É uma ironia. É assumidamente ironia. Telas, palcos, museus e todas essas coisas cujos conteúdos nos deixam as almas infelizes e nos fazem pensar o quão desprezível é este mundo. Há uma roubalheira assumida que é uma frase, um bocado uma percussão que há no texto do M. Tavares da Viagem à Índia, em que ele diz: falaremos de Bruno. Falaremos de Bruno, com palavras roubadas. Ou Tavares. Pusemos, falaremos de Bruno, porque ele está sempre a falar em falaremos de Bruno. E há as outras homenagens a um poeta que é o
o filho do Repórter X, o Reinaldo Ferreira, que nós temos a ver. Só estamos a mostrar o Wall-E. Está a dizer que o Wall-E. Há uma homenagem ao Reinaldo Ferreira, ao poeta, tanto que ele diz que comprar o vento. E o essencial é ter o vento. Começamos a passar para trás, tens aqui câmara, tens a regia aqui e tu vens com o Miguel por aqui, tens de ver a equipa toda, onde eu estou também. Estamos aqui todos à frente do carro. Pronto, é isto. Se calhar temos que gerir melhor o tempo, no sentido de... Podes fazer paragens, mesmo aquela coisa, quando tens a justificação do mar e não sei o quê, tens uma cena de... vais gerindo um bocadinho. Mas e não era vaca? É por aí. Vou aguardar só esse bocadinho. E em 20. Depois manda-me por mar. Mas igual fez tudo. Banhar-nos na praia. Fomos tu e eu. Ai não, esse era muito bom. Era qual? Toma, senhor, está aqui uma coisa fina. Portanto, já tens material. Nós filmámos horas e horas extra todos os dias, porque tínhamos pouco tempo e poucos meios, no fundo, para fazer uma série desta. Foi um projeto um bocado ambicioso, acho eu. Sim. E não é repetível, não é uma coisa possa fazer nos mesmos moldes. A equipa toda que levou um tarião. O plano de trabalho deveria contemplar mais uma semana, só que sei que não é possível isso. Fizeram a coisa a acreditar que podiam fazer assim e estão a conseguir fazer, mas à custa do mexilhão, e o mexilhão queixa-se. Sabíamos as condições. Sim, as pessoas sabiam as regras do jogo. Yeah. A partir do momento em que uma pessoa assuma isso, já sabe que é assim, pronto, este dia já sabemos que vai acabar quando o sol se puser, já não há ansiedades, a partir daí damos tudo o que temos a dar para que tudo corra bem. É ação! Como é que eu decoro esse texto todo? Nem eu sei se como é que eu decoro, nem é trabalhar, mano. Comando cheio de coisas para fazer, mano, depois acumula-se tudo e os textos trocam-se todos, isso aqui é uma confusão. Qualquer dia arrebenta-se uma cabeça, logo não sou Deus, estás a ver? Tens sempre aquela sensação, um gajo até trabalha, mas chegas ao sítio, ao dia e assim, prova, tens sempre a sensação que não é suficiente o trabalho que fizeste. Isso é terrível. Mas se tivesse mais de 2 meses para preparar esta cena, chegava o dia e ia ter a mesma sensação. Na cena inicial, grandinha, senão eu não teria entrado nesta merda, já! É tal e qual como ela acaba, que é, porra, esta minha cena inicial grandinha, já acabou. F. Não há minha ideia, já não preciso estar aí. Fica demasiado, o gajo vomita mesmo. É? Tenta. Ah não, clássico. Mas não vomita mesmo. Sai bilis. Sai que sair, mas pode ser arroz de pato. Sobre a primeira. E ação! Assim e depois vira. A ideia cai. Vês o carro, ficas iluminado pelo carro e depois cais de barriga. A primeira grande ideia foi o tom. O não começarmos num tom, obviamente, cómico. Ah, sim. Porque era o que as pessoas estariam sempre à espera. Cortou! E foi assim que começou. Acabou o dia. Obrigado.
filme! Já se ouviu falar. Olha os presentes que ela recebeu. Sempre muito pormenorizado. Mas assim, tem que haver mais isto. Mais este. O Mel, não estás bem a ver o que estás a ver. E todas estas canetas. Ofereceram-me agora. Tem. Vamos arrecadar os lapinhos, não? Então, agora a caixinha para guardar os lados. Ana. Tem uma pena. Não, não. Já tens onde levar. Já tens onde levar. Tens uma irmã, não é? Com saltos. Com saltos, pois. Não tem. Com saltos fica mais alto. Oi, Isabel. Não, mas sim. Quem é que esses porta-fatos são vossos? Onde é que compras os porta-fatos? No chinês. No chinês. Olha, eu fui comprar os meus. Sabes, eu tenho uma data de porta-fatos. Que compra. Arrebentam-se-me os fechos todos. Mas contigo as coisas não são muito contigo as coisas não são muito. Não, olha que não. Há coisas que até duram anos. É verdade. Mas tens de dar um ponto. Vou dando vários. Só tu é que nunca me deixaste fazer nenhum alinhavo. Já estou a perder a pena. Está a perder a penugem já está a perder a penugem. Coitadinha, essa boate tem mais de 20 anos. Tiago, a minha paixão é o vermelho. Ai, o vermelho é lindo. Está feito. Pois meia nonsense. Exatamente, por isso é que faz mais sentido o vermelho. Não, acho que este está bom. Ah, eu gosto de falar com gente inteligente. Bora. Pode ser. Olha, é uma curiosidade muito grande, estou expectante. Mas é porque eu gosto muito do Bruno Nogueira e do Gonçalo Altino, tanto desde que os vi na. Na última saída, fiquei fã incondicional deles. Vou fazer mesmo isso, está bem? Um, dois, três. Igualzinho. Nós estamos mesmo a picar naquele momento. Está certo, está certo. Está certo. Está lá a ver. Não sei como é que surgiu, mas surgiu numa conversa de fazer homenagem ao filme de do Almodóvar, em que é o momento do Caetano Veloso a cantar Paloma. A Bela Dominique a fazer aquilo é Almodóvar dentro de Almodóvar. Porque o próprio Almodóvar se disse aquilo que tinha pensado. Ah! Pronto, eu não vou fazer bem aquilo, não é? É mais um. É dentro da linha de nonsense, é de criar a intervenção da. Caetano Veloso com a minha figura da Bela Dominique, o travesti, não é? Eu acho que tu não podes fazer espetáculo travesti de qualquer lado. Pronto. Eu lembro-me há uns valentes anos atrás de ter uma amiga minha, francesa, querer conhecer um espetáculo de travesti e levar ao finalmente. E ela assistiu àquilo e depois disse assim: então, e quando é que vem agora o espetáculo de travesti? Eu disse: é isto. Isto? Isto são parecenses do Pigalle. Sabes lá o que é um espetáculo de travesti em Paris? Não te esqueças que em Paris eles sempre tiveram muito mais facilidade. Eles têm tudo. Guarda-roupa, perucas, plumas, lacholas, traços. Sempre foi isso assim. E em Paris fazem-se pagar. Elas lá são escolhidas a dedo e à grama. Oh. Todas operadas no mesmo sítio. Isto das ancas quase que não era necessário. Ah, não. Dá daquele ar de. É? Jessica Rabbit. Eu espero que o vestido ainda me sirva. Esperantes. Há duas maneiras de fazer estes momentos. Ou se faz a gozar, ou seja, com um ar de sobranceiro sobre a situação e a ridicularizar o facto de estar a gozar com o filme, ou então faz-se uma homenagem justa e é risível pela situação e não pelo que nós estamos a fazer. E isso foi uma preocupação de todos, e isso era no tom geral da série. Foi sempre uma preocupação de nunca estarmos a colocar-nos numa posição de gozo e de superioridade. Ai, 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 ai,
Os desafios que eu devia ter aos meus 25, 26 anos. Estou a tê-los com 40 e tal anos atrás. Um belo exemplo do que é que é a série, ou seja, do tom sério misturado com essa cena da absurdo e com a comédia. Tu riste e emocionas-te ao mesmo tempo. Eu, pelo menos, sempre que vejo aquela cena, a cena dá-te um misto de emoções muito estranho. Mas depois tu queres te rir, mas ao mesmo tempo não te queres rir. Começas a te rir, mas de facto aquilo tem um lado poético. É trágico. Trágico ao cómico. Foi mal, depois não mudarmos. Acho que é melhor no futuro. Tá bem? Pode ser um bom. Então, vamos lá então, toda a gente às posições. E. A ação. 1, 2, 3. Ai, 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 ai. Tive mesmo de me pôr num estado propício a montar isto. Ou seja, estava mesmo a curtir este ambiente, esta tristeza, esta melancolia que... A cena resulta independentemente do homenagem, ou seja, sim, estão os pais do, sim, sim, do, sim, sim. do Bruno, sim, o filho completamente... Mas eu acho que é abandonado e triste, sim. E de repente aquilo, ok, já não é bem para rir. Como se costuma dizer, eu estava muito entaladinho por vir fazer isto. E muito obrigado a obrigado vocês a todos. Ainda bem que funcionou. E vestir novamente. Ai, que bom! Beijo-vos a todos. Maravilhoso. Acho que levou a cena para outro patamar. Quando o Tiago me veio propor este projeto, pensei, é recusável, quer dizer, um projeto proposto pelo Tiago, que é uma pessoa que eu conheço bem e de qual confio, juntamente com o Gonçalo, que é uma pessoa que eu já conhecia, também tenho razões para confiar, já trabalhei muitas vezes com o Gonçalo, e ainda mais com o Bruno Nogueira, e para a RTP, não havia mesmo, o que mais pode querer melhor? Não. Para começar uma carreira sim. De produção... À grande. Temos todos os dias feito horas extraordinárias, todos os dias apanhamos uma grande tareia e por isso estamos todos muito cansados. Calem-se! Crianças a dormir! Crianças a dormir! Mas o mais importante de tudo é que, de facto, vale a pena porque o produto está muito bom. Foi o primeiro projeto. Batei esta envergadura, é uma coisa do caralho. Vai ser o primeiro de muitos. Vai ser o primeiro de muitos. Olha, primeiro episódio na lata já. Ah, pois é. Foi relativamente difícil de se montar, porque estava ainda a perceber-se toda a gente, o Tiago, o Gonçalo, o Bruno, também. Todos nós estávamos a perceber ainda que objeto é que ia ser. Quando as várias equipas claro. Começaram em viagem... Não então, sabíamos o que é que íamos encontrar. Vamos para a Sertã. Eu nem sabia nem que era a Sertã. Tu, quando partes para uma coisa, não sabes qual é o resultado. Se soubesses, não tinha tanta piada. Vamos!
Afinal, vamos estacioná-los como estão aqueles. Tu não vais conseguir montar isso.